Nunca é melhor apresentação. Número 102, Felipe Cione do Bencur, amigo Felipe Borges. É necessário sempre acreditar que o sonho não é possível. Que o sonho não é inútil. Você é o que está imutível. Atenção, atletas, muito obrigado. A gente ensaia passando aqui pela frente do palco e aguarda aqui backstage, por favor. O campeão da categoria clássicos de Monster Clássico.
Rio 2024, a vinheta. Felipe